galera, tudo bem? Bom, o único brasileiro no card dessa noite é o Wellington Turman, que lutou contra o Andrew Sanchez e acabou tendo uma derrota, né? Essa luta foi bem parelha ali, os dois estavam colocando bons golpes e a mão dos dois era bem dura, bem poderosa mesmo, com poder de nocaute. O Turman tava até tentando ali uns chutes, né, na... Uns chutes bem altos na linha da cabeça e tudo mais, é, tentando acertar o queixo do Andrew Sanchez, mas acabou não conseguindo impor o jogo dele na luta, né? Os dois ficaram bem laicados, tanto é que estava bem difícil de pontuar o primeiro round, estava bem parelho. Mais um golpe, uma sequência de jab direto entrou no turno, ele sentiu, já caiu nocauteado ainda. O Andrew Sanchez deu umas marteladas ali de cima para baixo para acabar com a luta. E essa é aquela luta que eu acabei sentindo um pouquinho. Vocês sabem quando eu falo aqui que eu torço para um, torço para o outro, vocês sabem que eu gosto de falar sobre isso, não tenho problema de, de falar para quem eu gosto, quem eu torço, enfim, é, eu acho que o Turman é um garoto que eu sempre apostei bastante, assim eu acho que ele tem um futuro promissor, mas acabou sofrendo essa derrota para um cara que apesar de não ter um nome tão forte, não estar no ranking, é um nome bem forte, bem grande na, na categoria e acabou. Essa derrota Wellington Turma. Então é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueçam de se inscreverem aqui no canal e deixem um like, tá bom? Falou!